Fala aí, amigos do YouTube, bom dia, boa tarde, boa noite. Para quem não me conhece, sou o Thiago Rafael de Palmares, Pernambuco, né, gente? Vamos lá para mais tutorial, bem rapidão aí, para a galera, beleza? Dessa vez, gente, eu estou trazendo para vocês um celular aqui da Apple, um iPhone. E muita gente aí perde justamente aquela chavezinha que abre aqui, ó, a tampinha do chip. Vou mostrar aqui a solução. De como você vai fazer o procedimento caso você perda aí a chavezinha. Veja bem, gente, você pode retirar, adaptar aí com um brinco, ou se não, aqueles clipes, né, de papel aí. Você vai envergar aquele clipe de papel, sendo o mesmo diâmetro aqui, ó. Não tem bronca algum, não. Sendo o mesmo diâmetro, já era, tá bom? E vamos lá pro procedimento, gente. Vou pegar aqui, ó, o iPhone, vou deixar aqui. Vou ver se dá pra fazer filmando e segurando aqui a parte do chip. Deixa eu botar aqui, segurar direitinho. Pronto. Deixa eu dar um focar aqui a câmera. Tá bom? Eu vou tentar colocar aqui Pronto, vamos fazer aqui o procedimento, né? Vou colocar aqui, vou forçar aqui, ó. Olha, pronto, vou botar aqui uma forcinha. Vamos ver aqui. É muito bem fazer com a mão só. Pronto, aqui, ó. Fiz uma forcinha pra dentro, ó. Já soltou aqui, ó, a parte do que coloca o chip, né? Da pessoa aí. Pronto, já solucionei o problema, gente. É muito simples aí, né? Você pode utilizar aí um brinco, o mesmo diâmetro lá daquele buraquinho lá, né? Ou se não, clipe, tá bom? E é isso aí, gente, tá a dica que eu dei a vocês. Lembrando que vai ser um microchip aqui para colocar, né? E você vai colocar no aparelho aí e realizar chamadas, né? Inicializar o seu aparelho. É isso aí, gente. Espero ter gostado aí do tutorial, beleza? Aguardo aí o próximo vídeo. Depois eu vou fazer umas sequências de vídeo aí desbloqueando alguns iPhone, nem todos eu sei, beleza? Quando chegar alguém aqui na minha assistência para fazer o procedimento, eu vou fazer e vou dar esse brinde aí a vocês aí. Já que tem uma carência muito grande aí no YouTube, ensinando aí a galera como desbloquear esses iPhone. Lembrando que eu já fiz várias sequências aí de vídeo, quebrando a senha da Samsung, né? Para você ver que meus vídeos aí são todos verídico, né? Espero ter gostado do tutorial, tá bom? Inscreva-se no meu canal, clique em gostei, faça comentários, que para me dar incentivo aí. E até a próxima, gente. Forte abraço.